perceberam que eu fiz uma sonoridade muito característica do estilo worship, que é o intervalo de nona. Vocês estão observando aqui a partitura? Aqui eu tenho a nota Sol na segunda linha, tá? E aqui eu tenho a nota Lá. E depois, aqui em cima, eu tenho uma outra nota Lá. Ou seja, são as mesmas notas, né? Lá, Lá. Porém, esse Lá aqui está uma oitava acima, né, do Sol, que é a tônica. Aqui no braço da guitarra a gente percebe melhor, né? A gente tem a tônica, que é o Sol, que está bem aqui, ó, corda solta. Então vocês percebem a corda solta aqui, ó. A terceira corda. E eu tenho um Lá bem aqui, ó, na segunda casa da terceira corda. Só que se eu uso esse Lá aqui, tá, em relação a esse Sol solto, eu vou ter o intervalo de segunda, né? Aqui o número 2, né? De segunda maior. O intervalo de nona, ele estará uma oitava acima do Sol. Olha aqui, o outro Sol, aqui é a oitava. E esse Lá está acima dessa oitava. Ou seja, eu tenho um Sol bem aqui e eu tenho Lá bem aqui, que é o intervalo de nona. Então, o que foi que eu fiz? O que foi que eu imaginei para vocês aqui nessa aula? Eu toquei esse Sol aqui, ó. Eu toquei uma progressão muito comum, tá? Que é a progressão primeiro grau. Deixa eu baixar a guitarra. Primeiro grau, quinto grau, sexto grau e o quarto grau, né? Foi essa progressãozinha que eu toquei, né? Ou seja, é o Sol, Ré, Mi menor e o Dó, tá? Então, essa é uma progressão muito comum. Por exemplo, em Mi maior fica Mi, Si, Dó sustenido menor e Lá maior. E volta para essa brincadeira. Aí o que foi que aconteceu? Eu toquei esse Sol aqui no modelo de Ré. E a tônica tá bem aqui, ó. A oitava dele tá bem aqui. E o que foi que eu fiz? Eu acrescentei a nona aqui embaixo, ó. Porque eu tenho o Sol, Lá e o Lá bem aqui, ó. Então eu fiz essa brincadeira aqui com o dedilhado. Aí depois eu vim pro Ré. Olha o Ré aqui, ó, no modelo de Ré do Caged, tá? E aí a minha nona do Ré é o Mi. E o Mi tá bem aqui, uma oitava acima, ó, do Ré. E depois eu fiz o Mi menor no modelo de Ré menor. A nona de Mi é o Fá sustenido, que tá bem aqui embaixo, ó. Então o mesmo desenho sempre. E depois eu voltei, eu fiz o Dó, que tá aqui, ó, mesma coisa, ó. Dó, tônica tá aqui, segunda é o Ré, e o Ré tá aqui uma oitava acima. E voltei pro Sol. E depois eu coloquei um overdrive mais suave e fiz o mesmo esquema. Aqui tá a tônica, a quinta, a segunda dele tá aqui, ó, é o Lá, só que eu vou fazer uma oitava acima. Então eu faço esse modelinho aqui, ó. Fiz o Sol, depois eu fiz o Ré, mesmo esqueminha, Ré, tônica, Lá, quinta, e o Mi, a nona. E depois o Mi menor, que eu tenho a segunda, ou seja, é o Fá sustenido, e a nona é o Fá sustenido, uma oitava acima desse Fá sustenido aqui. E depois o Dó, com a nona sendo o Ré, uma oitava acima, obviamente. E essa ideia, ela é antiga, na verdade, né? Quando a gente escuta, por exemplo, isso aqui, ó. Essa é aquela música Every Breath You Take, do The Police. Isso aí, ó, final dos anos 70, início dos anos 80, eu acho que por aí, quase, enfim, meados dos anos 80. E é uma ideia que soa muito bem nessa música, digamos assim, mais suave, mais ambiente, mais com notas mais longas. Então o intervalo de nona eu posso falar e considerar como um intervalo do worship, digamos assim. Tá legal? Então fica essa dica. Quer aprender mais? Se inscreve no curso de guitarracompleta.com.br, o link tá aqui na descrição. Tá legal? É isso aí, um abraço e até o próximo vídeo.